O Tribunal Superior do Trabalho afastou a prescrição de uma ação trabalhista ajuizada por um trabalhador 20 anos após a extinção do contrato de trabalho. O auxiliar de operação da Companhia Estadual de Geração e Transmissão de Energia Elétrica do Rio Grande do Sul sofreu perda auditiva após ser exposto a ruídos de altíssimo nível. Ele pede indenização por danos morais. O repórter Carlos Balbino está no TST e tem mais informações sobre esse caso. Balbino, boa noite. Olá, William, boa noite. Boa noite a todos. Segundo o auxiliar de operação, ele não usava equipamentos de proteção. A reclamação trabalhista foi ajuizada nove dias após o diagnóstico da perda auditiva, em 2011. Mas o Tribunal Regional do Trabalho do Rio Grande do Sul entendeu que. O prazo prescricional teria se iniciado no término do contrato de trabalho. Aqui no TST, os ministros da sexta turma concluíram que o prazo de prescrição deve ser considerado a partir da data da ciência da extensão e dos resultados da lesão. Com isso, agora com essa decisão, o processo será devolvido ao TRT da quarta região para que seja julgado o recurso ordinário.